A concorrência é grande, mas há espaço e oportunidade para todos. Essa frase instigante, ao mesmo tempo desafiadora, né, é da nossa entrevistada de hoje. Eu vou conversar com Bruna Avresco. A Bruna é empreendedora de sucesso no mercado e-commerce e vai dar dicas para nós no Rumo Certo de hoje de como alavancar as vendas aí no seu negócio também. Nós vamos falar no Rumo Certo a partir da história de sucesso dela. Bruna Avresco, tudo bem, Bruna? Bruna é CEO da Modab. Eu quero que você me fale um pouco da Modab e também da sua experiência, mas seja muito bem-vinda aqui, Bruna. Obrigada, é um prazer estar aqui, muito feliz com o convite. E eu sou a Bruna Avresco, como ele falou, fundadora da Modab. A Modab é um e-commerce de moda feminina. A gente tem a nossa marca própria e a gente vende somente por e-commerce. Então, o nosso negócio é 100% digital. Quanto tempo você está no mercado? Qual é um pouquinho da sua experiência? Qual foi a sua trajetória? Bem, faz 10 anos, né, que a gente está com e-commerce. E lá no início, até é interessante eu contar um pouquinho, porque a gente começou em 2013, mas como multimarcas. Eu já tinha o sonho da marca própria, mas eu sabia a dificuldade que era, né, você poder produzir em escala, iniciando um negócio. Então, de 2013 até 2018, a gente foi um e-commerce de multimarcas, e eu sentia muito uma dificuldade em achar alguns produtos na moda, né? Pessoalmente, a Bruna tinha dificuldade, e eu via muito minhas clientes também com várias dificuldades. E aí, em 2018, a gente realizou o sonho de marca própria, focada nessa solução de moda, onde as clientes ajudam a gente a desenvolver o produto. Então, para vocês terem uma ideia, hoje a Modab, ela é uma marca extremamente tecnológica, e a gente tem desde jeans preto que nos bota, 4 opções de comprimento em jeans, várias roupas modeladoras e com tecnologia. E tudo isso a gente fez com orientação das nossas clientes. Todas as dificuldades que elas têm com a moda, a gente tenta trazer para o nosso negócio e criar uma moda diferente. De 2018 até hoje, desde que a gente lançou a marca, a gente cresceu 18 vezes. Então, eu acho importante contar um pouquinho desse início, porque às vezes o empreendedor, ele acha que tem que começar grande, já tem que começar como marca, e não, vai aos pouquinhos. Eu acho que talvez essa é uma super inspiração que eu posso deixar aqui para vocês, o quanto que a gente não começou marca, a gente não começou grande, começou atrás da casa dos meus pais, e hoje em dia a gente, né, conseguiu todo esse crescimento, mas o quanto que é realmente uma etapa a cada dia, a cada processo. Muito, não, mas é muito interessante a sua história, que você parte do que a gente tem discutido muito aqui no Rumo Certo, da essência do empreendedorismo, né? Que é a partir de uma dor, que a gente diz, ou de uma deficiência, de uma falta no mercado, e você sentiu a partir de você, mas depois ouvindo muito as suas clientes, né? E é por aí que começa, né? A partir de resolver a solução de lá para cá, né? Como se deu esse processo aí? Vocês começaram a produzir? Você tem sócios no negócio? Vocês terceirizam? Como é que é isso? Sim, hoje em dia toda a nossa produção é terceirizada. Então a gente vai muito nessa parte do time Modab direto, ouvir as clientes, buscar criar o produto de acordo com como elas querem, e aí toda a parte de produção ela é terceirizada. Então, hoje a gente tem parceiros que trabalham, né, com terceirização somente para a Modab, mas o legal da empresa, e que geralmente o pessoal gosta que eu fale muito, é que a gente criou um processo um pouco exponencial, porque o nosso time ele é um time reduzido e a gente sempre tenta se completar com nichos de mercado que vão muito bem. Então, toda a parte de produção a gente busca, né, a melhor parte de produção do mercado. Agora a gente está terceirizando nossa expedição também, mudando para Minas Gerais. Então, o negócio da Modab é muito isso, o core do cliente e todo o restante, toda essa parte, né, que é realmente grande, mais pesada, a gente busca parceiros com o mesmo nível de excelência para se conectar com a gente e crescer junto. É um formato novo, é um formato que está dando muito certo, então eu acho legal contar essa parte, porque realmente, quando você entra em e-commerce, quando você nasce do e-commerce, é um tipo de negócio. Às vezes, marcas, indústrias, que já são mais antigas e tentam entrar no e-commerce, elas muitas vezes têm essa dificuldade porque não entendem que é um outro processo. Então, eu acredito muito nessa parte de terceirização, parceria, claro, que muito bem alinhados com a mesma cultura, mesmo propósito,
mas o nosso negócio, ele é assim, ele realmente tem um core muito centralizado no desenvolvimento de produtos, no marketing, na parte de e-commerce, em realmente capturar todos esses dados que vêm para a gente das clientes, o que elas querem, e realmente trazer um produto diferenciado, e nossa energia está 100% nisso. Então, acho importante falar isso também, porque é muito mais difícil para uma indústria antiga ou para uma marca antiga ter esse modelo, porque ele já vem mais pesado. E a parte do digital, do e-commerce, ela tem que ser muito rápida, muito leve. Então, você tem que estar muito com esse core. E eu acredito que por isso que a gente também virou um case e deu super certo. E gosto de sempre falar sobre isso, porque é geralmente o que o pessoal mais me pergunta. Sobre o tipo de modelo de negócio que a Modab faz e como a gente consegue ter essa agilidade. Então, é devido a isso, é devido à terceirização e se plugar com especialidades, né, pessoas muito boas no que fazem, mas que esse não vire nosso core, vire nosso ótimo complemento. Não, ótimo. Dessa sua resposta me surgem dois questionamentos importantes aqui que eu vou já colocá-los para a gente não esquecer. Primeiro que eu quero saber, tá, qual foi a grande dor que você percebia que esses clientes, ou qual é o grande diferencial que você passou a oferecer para seus clientes? Porque moda é tão diverso, né? Se encontra, entre aspas, com tanta facilidade de tudo, mas o que você trouxe de diferente para resolver aquela dor da cliente? Essa é a primeira e você pode me responder ela primeiro. Mas depois, para a gente não esquecer, eu quero saber onde você foi buscar conhecimento e como foi para entrar nesse mercado, que e-commerce é relativamente novo, né? Então, para fazer essas parcerias num segmento totalmente diferente, sai daquele tradicional das empresas. Mas, enfim, então vamos por partes. Eu coloquei tudo aqui para que a gente já se alinhe nesse bloco. Primeiro, qual é o diferencial, então, de vocês? Você diz que produz de acordo com o que a cliente quer. O que não tinha no mercado e que você passou a oferecer? Tem várias histórias. A minha dificuldade começou porque, se pensar, né, alguns anos atrás, tinha muita dificuldade para encontrar calça jeans. Eu tinha uma enorme dificuldade para o corpo brasileiro. Geralmente a mulher tem um quadril mais largo, cintura fina, e a moda era muito europeia, assim. Eu sentia que você provava o jeans, ficava enorme na cintura ou não passava no quadril. E aí, jeans extremamente desconfortável. Então, eu era garota da legging, eu odiava jeans. E aí eu falei, meu Deus do céu, mas dá para fazer, né? Dá para você fazer uma peça com elasticidade, com conforto, com tecnologia, que realmente atenda o público, né, brasileiro. E com essa minha dificuldade, a gente acabou criando um jeans que ficou perfeito para mim. E aí eu descobri, lançando, que tinha muitas clientes com a mesma dificuldade. Então esse foi o início da história. Depois aconteceu a parte de comprimento, que a Thaisa, da Seleção Brasileira de Vôlei, ela é super alta, ela tem quase 2 metros de altura, e ela não conseguia achar jeans, tentou comprar o da Modab, ela falou, vai ficar tudo curto. Eu falei, calma, vamos fazer um jeans para você. Então veio aí a primeira opção de comprimento para uma mulher alta. Quando a gente lançou, as baixinhas também falaram, e eu, como sou uma baixinha, né, de 1,60, também pensei, poxa, lancei para ela, mas as baixinhas também têm dificuldade com o flare, que é aquela barra mais larga. Porque quando a gente compra, geralmente, tem que cortar, porque fica muito comprida. E aí a gente foi conversando com outras clientes, fazendo o comprimento ideal, e hoje a gente tem 4 opções de comprimento. Então isso tudo veio de pesquisa com as nossas clientes, com o que elas queriam. A calça jeans Modab, como ela é muito elástica, ela tem uma tecnologia, né, de realmente se adaptar ao corpo e não lacear, não ficar caindo com o uso. Geralmente peças com muita elasticidade marcam a barriga. A gente fez uma tecnologia para disfarçar a flacidez da barriga. Então era assim, os clientes falavam, poxa, ficou ótimo, mas agora minha barriga tá marcando, Bruna, dá um jeito aí. Então realmente foi criando, através de uma dificuldade minha, de outras clientes, produtos que realmente tenham, né, essa característica. Outra peça também que a gente trouxe foi a parte de tecnologia de camisa térmica. Então, quem trabalha, às vezes, em lugares quentes, fica no ar-condicionado, sai para um lugar quente, o ideal é que use uma peça que equilibre de acordo com a temperatura do corpo, para não ter essa oscilação, não suar quando sair, né, do ambiente. Então, a gente também fez produtos, buscamos tecidos que têm essa característica, e tudo com o cliente ao centro do negócio. Então, acho que para vocês entenderem, porque se eu for falar todos os produtos Modab, tudo que aconteceu é muita coisa, mas até a parte de coloração, a gente lançou um produto que deu certo, as clientes que escolhem a nova cor.
Então, a gente sempre tem esse contato muito rápido. E claro, porque a gente é digital, então a internet possibilita que a gente tenha essa troca muito rápida, que a gente não precise, né, pensando antes do digital, talvez pensa o quanto de pesquisa você teria que fazer no mundo físico para alcançar e entender a necessidade desse produto. Hoje, com o digital, gente, é o que eu falo, muitas vezes a gente fica à frente de empresa atrelada a tanta coisa e esquece de ouvir o cliente. E o cliente, ele é quem realmente gerencia teu negócio, faz ele acontecer. Então, a gente sempre tem essa abertura com as clientes e eu acredito que esse foi o grande diferencial que nos trouxe aqui a esse case, a esse super resultado de crescimento. Não, ótimo. É uma aula de gestão, falando da sua iniciativa, né, da descoberta e do quanto você investiu nessa necessidade do cliente. A gente já tem aqui a ideia de como, enfim, uma dica, né, de como os empresários podem fazer a partir daí, né? Mas e aí, tá, enfim, você descobriu então essa necessidade, aí viu que tinha um ativo forte para você desenvolver ali. Mas o e-commerce, como eu falava lá, é um mercado relativamente novo, né? E aí, como você foi buscar informação para fazer isso, primeiro escalonar também e fazer isso fluir exatamente como uma empresa? Devia ter muita coisa nova, até juridicamente. Como que você entrou neste mercado? Você foi buscar conhecimento aonde? Como é que se deu? Bem, eu gosto muito de aprender, né, através de conteúdo online. Então, eu sempre fui buscando isso. Vou dizer que na parte de você achar parceiros foi a parte mais difícil, porque hoje eu tenho 33 anos. Se você pensar lá atrás, eu era mais novinha ainda. Então, era muito difícil. Às vezes, a pessoa olhava e falava, Bruna, não vai funcionar. Como você quer fazer 4 opções de comprimento? Uma grade do 30 ao 56, que eu atendo, né, todos os tamanhos. Se as clientes começam a pedir para aumentar grade ou reduzir grade, tamanhos de grade, eu faço. Então, todo mundo falava, isso é muito difícil gerenciar, isso é loucura, né? Então, acho que a maior dificuldade minha foi realmente convencer pessoas a apostarem, a crescer comigo e mostrar que é difícil, não é fácil, mas o digital tem essa possibilidade e o público quer isso. Muitas vezes a mulher, gente, até mulher e homem, quantas vezes vocês já foram no shopping buscar uma peça básica? Uma coisa simples, super simples, sei lá, uma camiseta preta, uma calça preta, uma roupa básica e não achou. Ou vestiu um monte e não ficou bom. Então, eu acho que a moda, ela pode também ser atemporal, ela pode ser básica. E aí, essa dificuldade do mercado viciado em slow fashion, em tendências, muitas tendências, e vir na contramão e atingindo o mesmo produto para, né, grades públicos e alturas diferentes, eu acho que é trazer a diversidade ao centro. Mas, realmente, voltando um pouquinho atrás, não foi fácil, foi bem difícil essa parte de estruturação, porque é difícil você validar uma coisa que é nova, né? Então, você mostrar para os outros, vamos aqui junto, não é loucura, vamos fazendo aos poucos. Criar esses produtos, eu acredito que é muito assim essa parte da parceria. E a minha maior dificuldade acho que foi por ser muito nova e por ser um mercado novo, porque 2013 eu falar que iria vender somente no digital, mesmo multimarcas, a coisa que eu mais ouvia era, mas vende? Alguém vai comprar na internet? Podendo provar no shopping? E aí hoje a realidade é outra, né? Então acho que a maior parte da dificuldade foi essa. E como iniciou já digital, iniciou na internet, foi dificuldade desde o início. Então, eu já estava acostumada, né, com o apoio do meu marido, da minha família, claro, não posso deixar de falar, e de um time maravilhoso, e pessoas que também resolveram, né, abraçar o negócio, a gente conseguiu tudo isso. Mas é a resiliência do empreendedor, né, de colocar uma coisa na cabeça, ir atrás, falar, não, ninguém me segura, vamos fazer isso aqui dar certo. Acreditar e buscar meios para fazer acontecer, né? Você está de parabéns pela persistência também e pela sua capacidade de encontrar soluções aí para os outros, para os clientes, e aí acabou encontrando para você, né? Bruna, vamos fazer um intervalo rapidinho. No próximo bloco eu quero saber então das estratégias, né? Conhecendo a sua história, já foi uma lição aqui para a gente, uma aula. Mas aí das estratégias então para o dia a dia, para trabalhar no e-commerce, trabalhar num segmento bastante nicho, né? Que você está trabalhando só com mulheres ou diretamente para a moda feminina, né? Enfim, quero algumas orientações, dicas. Eu sei que você tem uma relação aí de dicas para trabalhar com eficiência, alavancar as vendas no e-commerce. Mas vamos fazer um intervalo rapidinho, tomar uma aguinha, a gente volta com essa conversa já já, tá bom, Bruna?
Muito bem. E você de casa também, aguarde aqui com a gente. A gente continua no Rumo Certo já já. De volta com o Rumo Certo, nós estamos falando hoje sobre estratégias para alavancar as vendas, especificamente no e-commerce. E estamos falando sobre isso a partir de uma experiência de sucesso de uma empreendedora lá de Santa Catarina. Está comigo, lá de Balneário Camboriú, Bruna Avresco. Bruna, vamos continuar nessa conversa. A gente conheceu a sua história no primeiro bloco e, como eu disse, já aprendeu muito com isso, foi uma lição, né? E eu queria saber um pouco mais sobre estratégias mesmo. A gente está aí no começo do ano, né? Entrando no terceiro mês, mas é o começo do ano. E muito a gente pode se preparar, se planejar ainda para alavancar as vendas até o final do ano, né? E aí, neste mercado, no e-commerce, e lidando especificamente com o segmento feminino, como é o seu caso, com moda feminina, o que você elenca como, talvez, pontos principais, primordiais, para trabalhar na internet hoje e ter sucesso e ainda alavancar as vendas num segmento ou num mercado tão concorrido? Sim, eu vou começar falando o que a gente botou em prática com a Modab, tem botado em prática nos últimos anos e fez também nesse início de ano. É um foco muito grande em promoções sazonais e combos. Por quê? Porque você pode aproveitar o início do ano para entender teu cliente. Eu acredito que promoção, ela não deve ser somente para produto parado, ela tem que ser também com peças específicas da sua coleção. Se puder unir em combos, melhor ainda, que daí você aumenta teu ticket médio, mas é uma oportunidade de entender teu público, o que ele realmente quer comprar, com esse incentivo de desconto. Então, assim, a gente consegue mapear muito nossa estruturação de pedidos, de coleção, porque a gente tem um boom de informação, né, que aumenta devido a essa ação. Então, acho que é muito importante pensar, né, numa estratégia nesse sentido de promoção sazonais ou combos, porque ele acelera essa informação. E eu acho que é uma estratégia fundamental para aumentar a tua venda, não somente no início, mas durante o ano, porque você vai conhecer melhor o seu público. Outra coisa, né, como uma criadora de conteúdo e trabalhando com redes sociais, foquem nessa oportunidade de rede social. É uma proximidade gratuita que você tem com o seu cliente, né? Um canal que você é simplesmente você contar um pouquinho da sua história, do seu dia, contar um pouco dos seus produtos, conversar com o seu cliente. A rede social, ela veio para essa aproximação. Então, comecem, empreendedores, com o que vocês podem hoje. Eu sempre falo, não vai começar perfeito, mas começa conversando com o cliente, abrindo uma caixinha de pergunta, vendo o que ele quer, o que pode melhorar. Eu acho que a estratégia de redes sociais, ela é importante tanto para o seu negócio como para você que está à frente dele, para trazer essa proximidade e poder conversar melhor com o seu público. Nada melhor que isso para o seu negócio. Então, a estratégia de redes sociais é muito importante. Você ser multicanal, isso também, você tem que sempre colocar o cliente ao centro. Então, quando você pensa, né, o cliente, ele está ali com o celular e a facilidade de perguntar e tirar dúvidas sobre qualquer produto, isso é maravilhoso para ele. E você tem que facilitar através de multicanais como ele vai chegar em você. Então, se ele preferir que seja por rede social, pelo site, né, por ligação, como for, esteja preparado para atender esse cliente bem. Outra coisa fundamental é você pensar também em como você vai conseguir fidelizar esse cliente. E o pós-venda é fundamental. Afinal de contas, a jornada do seu cliente, ela é completinha. Não adianta você ter uma ótima venda, escutar ele, fazer um produto, e depois ele precisou trocar, teve algum problema, e ele ser tratado de outra maneira, parece que ele foi, né, fez negócio com outra empresa. Às vezes, o empreendedor esquece desse momento, e o pós-venda, ele é fundamental. Porque ninguém quer ter um cliente uma vez. A ideia é que seu cliente, ele continue, né, comprando com você e evoluindo com você. E aí essa estruturação da fidelização do pós-venda é fundamental, eu acho extremamente importante.
E para finalizar também, você conseguir criar engajamento. O engajamento, ele é assim, algo maravilhoso que você pode usar de maneira muito estratégica e tem que estar na estratégia da sua empresa, do seu time. Então, quando eu falo em engajamento, é realmente o cliente ele entender seu lançamento. Ter um famoso save the date é extremamente importante, dá resultado, e você ir realmente comunicando e engajando ele para aquela ação específica. Muitas pessoas, às vezes, né, empreendedores, ficam muito focados na estratégia, mas quando vai preparar para um lançamento ou trazer algo muito importante para o cliente, não lembra de fazer toda essa estruturação de engajamento, que é aos poucos e deixando na mente do cliente que algo grande vai acontecer, para ele realmente se preparar para aquele momento, para ele desejar aquele momento de lançamento. Então, realmente chegar na hora e ter assim, uma campanha, algo muito bem feito, muito bem estruturado. Então, eu acho que a parte de engajamento é fundamental e, como eu falei, acho que em qualquer área, qualquer coisa que você for lançar, você ter essa estruturação de save the date, do cliente ter essa antecipação, dá muito certo e, com certeza, muda os resultados da venda e dá muito certo. Então, acho que são algumas coisinhas que são fundamentais para o crescimento da Modab, que a gente tem testado, tem dado muito certo, e eu espero que sirva também de inspiração para outros empreendedores. Bruna, ótimo. Não, quando a gente ouve você, é claro que muito do seu sucesso, a gente imagina, é do seu conhecimento, né? E eu imagino que muito também seja do seu perfil, né? É seu, tá no seu DNA, essas estratégias, dessa forma. Agora, você ao mesmo tempo, enquanto falava, você sempre usava a expressão a gente, né? E eu imagino que você não faça isso sozinha. E aí eu quero saber como você traz para junto a sua equipe, né? A equipe da empresa, que seja um funcionário só, mas que faça entender essa ideia do empreendedor, né? De quem teve a ideia, de quem coloca isso, de quem, do CEO, quem está à frente. Como traz para esse mesmo padrão de iniciativa, de vontade, de estratégia, digo, engajamento de equipe, como se dá também? Sim, muito interessante se perguntar isso, que é o grande diferencial. Quando a Modab, ela tem esse foco no cliente, a outra estruturação, todo o nosso outro atenção está no time. Então, o foco da Modab é realmente entender, tratar bem o seu cliente e também entender e tratar bem o seu time. Eu acho que sem essa soma, é muito difícil as coisas darem certo. Então, a gestão Modab, ela é muito baseada em realmente trazer essa cultura de inovação, de ouvir o cliente, essa estruturação cultural que a gente criou, que é o nosso negócio, mas dá essa liberdade de time para trabalhar. Então, a gente tem, eu considero, né, o time mais maravilhoso do mundo, as pessoas mais maravilhosas, porque realmente a gente consegue trazer toda essa base de gestão, onde as pessoas conseguem se desenvolver, né? E não fica aquela coisa presa, né, no CEO. Então, a gente percebe muito isso, dá atenção e foco ao time. E claro, gente, hoje em dia é fácil falar isso, mas quando a gente começa pequenininho, sozinho, né, com a família, e aos poucos vai entrando mais pessoas, a gente tem aquela mania de fazer tudo. Mas com uma evolução também, acho que a gente vai evoluindo como pessoa, como empresa, e entrando mais pessoas, você vai vendo que o teu maior papel é realmente estar na parte da cultura da empresa e deixar as pessoas trabalharem. Então, hoje em dia, eu falo, o meu dia a dia, ele é muito mais ensinar algumas coisas da forma que eu penso para o meu time, mas deixar eles trabalharem, porque o resultado é muito melhor. Na verdade, quando você dá esse espaço para a pessoa produzir, se desenvolver, é assustador assim, a evolução. Então, essa parte de gestão de time eu acho fundamental. Eu acredito que, né, o fundador ele tem que estar próximo para passar a cultura, mas tem que deixar o time trabalhar. Isso eu acho que é muito importante, principalmente na parte do crescimento. Claro, gente, que tem, né, pessoas, às vezes, que tem 3 pessoas no time, 5, 10, cada momento é um momento. Mas entender que a parte de evolução e de crescimento, se você não der esse espaço e possibilitar, né, essa confiança de que todo mundo é capaz
E o quanto que a gente está aqui só como apoio mesmo e mostrando a nossa forma de pensar, mas dando essa liberdade, eu acho que as coisas não funcionam. Então, o foco da Modab, ele é muito, né, com essa estruturação de nosso time e nossos clientes. Como a gente faz para evoluir isso sempre e fazer com que a gente trate, né, o nosso tesourinho, que é o nosso time e nossos clientes, melhor e dê mais oportunidades. Então, eu acredito que é esse tipo de gestão que funciona, a gente está aí para dizer que deu muito certo e realmente confiar. Confiar, eu sei que a maior dor do empreendedor é essa, é você conseguir delegar e realmente dar certo, né? E a cultura da empresa tem que estar bem alinhada para dar certo. Muito bom, Bruna. Fico muito feliz de conhecer a sua história. Muito grato por você compartilhar com a gente aqui todo o seu conhecimento, né? Você tão jovem, ao mesmo tempo com tanto conhecimento, tão experiente, né? Um case de sucesso e tanto, para a gente trazer aqui falar de gestão, né? Falar de coisas que desafiam, que instigam também. Muitíssimo obrigado pela sua participação aqui no Rumo Certo com a gente no canal Empreender. Sucesso cada vez mais nos seus negócios. Volte sempre para conversar mais com a gente aqui, viu, Bruna? Um abraço grande para você. Até qualquer dia. Obrigada e até mais. Até mais. Muito obrigado a você que acompanhou o Rumo Certo de hoje também, conhecendo esse case de sucesso impressionante, né? Uma mulher empreendedora, trazendo muita informação, com muito conhecimento, tão jovem e tão instigante para nós todos. Muito obrigado pela sua participação, pela sua companhia no Rumo Certo de hoje. Eu volto no próximo programa. Um abraço grande e até mais.